Olha só, Daniel, carregando os tijolos, mas ajuda muito, né, Daniel? Você leva de quantos? Eu tô carregando o carro, só tô esperando. Ah, na carroça, né? Você está bem? Uhum. Eu vou lá na obra, viu? Uhum. Olha só, a casa já está coberta. Uhum. Que coisa boa. Já dá até para morar, né? Que maravilha. Bom dia, menino. Olha só como já está a casa. Bom dia, Paulo. Bom dia. Bom dia, Valdirene. Tudo bem? Mas está atrapalhando, né? Olha só. Olha onde está sendo feito os blocos. Bom dia, carrinho. Bom dia. Tudo bem? É. Gente, já está no reboco. Você está bem, Paulo? Estou bem, graças a Deus. Olha, já cobriu. Aqui já está bom de morar. Você fez uma coluna aqui, né? Aqui na minha parede tem uma coluna, que é para reforçar, né? A... Sim, só para segurar. A segurança aqui em cima. Uhum. Aqui o cimento chegou. Eu pedi mais 20, né? Os 20 vai ser para fazer os dois quartos e terminar? Sim. Fazer os dois quartos, terminar a piso, né? É. Aí aqui tem o banheiro. Olha como ficou legal o banheiro. Então, esse foi o quarto da urgência, né? Que vai ficar a cozinha e o quarto aqui, que futuramente será a sala. Aí, nós vamos fazer os dois quartos. Quando terminar aqui e ela já estiver aqui, nesse conforto que vai ficar muito bom, é que a gente começa os quartos. Então, eu estou aqui com Valdirene e Daniel. Agora aqui é 29. Então, Valdirene, teve uma inscrita, Maria Aparecida Xavier. Ela mandou R$70 de doces para seus filhos. Segura aí, fica aí com a nota fiscal. A gente vai pegar ali no carro, tá certo? Teve também uma pessoa que não quer dizer o nome, é um casal que não quer se identificar. Mandou R$100 de compra de supermercado. Aqui está a notinha dos R$70. Eu já enviei para Maria Aparecida. O casal que doou R$100 está aqui a notinha, uma de 89. E a outra notinha de 11,38. Está aqui. Já foi enviado para aqui. Aí, Valdirene, teve. Aí, Valdirene, para construir a sua casa. Essa parte aqui já foi finalizada, que foi o valor total de R$1.600. Eu já enviei o recibo do pedreiro para Laerte da Califórnia, Roberto Silva, José Valêncio, Cláudio Moura e uma pessoa que não quis se identificar, que contribuiu com a mão de obra, tá certo? Mas para fazer, finalizando aqui já tá pago. Quando terminar tudo aqui e vocês vão morar, já tá tudo pago. Mas para construir um quarto para você e um para Daniel, vai ser preciso a mão de obra para finalizar tudo de 2.400, que é para fazer o final, né? E nós já temos aqui 20 sacos de cimento, que é para finalizar. Consegui carrinho, que eu descobri que ele faz blocos de cimento. E aqui nós não precisamos fazer mais comprar areia, porque Valdirene mora aqui no terreno dela, tem muita areia, não é isso? Sim. Então já foi uma vantagem. Eu descobri que ele faz blocos. Eu falei com ele e ele vai e ele está fazendo aqui para aproveitar a areia do terreno. Ele não vai cobrar os blocos, só vai cobrar a mão de obra, que é R$60. Ele vai fazer em 4 dias, que dá um valor de R$260. R$240, né, Carlinhos? É. E o cimento, ele vai pegar daqui, que são 7 sacos, né? 7. De cimento. Então, já foi muito bom, porque se fosse para comprar os blocos já pronto, então não teria esse desconto. E eu gostei muito dessa ideia, vou mostrar a vocês
ficava trabalhando aqui fazendo os blocos. Não foi interessante? Aí, minha gente, para mão de obra de para terminar os quartos, dá 2.400. O pedreiro está aqui. Aqui o recibo desse valor. E eu vou enviar esse recibo para as pessoas que doaram. Deixa eu falar para você quem doou o dinheiro, que é para você, né? Que vai ser para pagar essa mão de obra. Marcos Roberto de Surubim doou R$200. Ruth de Salvador, R$70. Paulo Faleiro, R$150. Selma Rodrigues doou R$150. Otoniel Cipriano de São Paulo, R$120. Ayrton de Aracaju, Sergipe, doou R$50. Terezinha de Montinô, São Paulo, doou R$50. Pedro Silva do Nascimento de Timbaia, São Paulo, doou R$132. Luzia de Marcos, da Paraíba do Sul, R$50. Olha o tanto de gente. Já estou me arrepiando aqui. Bento Correia, do Paraná, R$20. Osmar dos Santos, R$150. Eduardo Francisco e Alcione, de Surubim, doaram R$50. Helena Peixoto, R$100. Antônio Bispo de Fortaleza, Ceará, R$200. Adelino Castro Rufino, de Ribeirão Preto. Não. Adelino Castro, de Ribeirão Preto, R$500. Elizabeth Edmilson, de Planura, Minas Gerais, doou R$100. Claudinei Santos, R$100. Manuel de Nova Odessa, São Paulo, R$150. Cida Maria Cajamar, São Paulo, R$50. Totalizando tudo isso, R$2.395. E vou entregar R$2.400 ao pedreiro. Aí teve mais coisas. Minha gente, o que eu tô fazendo isso? Aí, no caso, para cimentos, 700 sacos de cimento que eu fiz o pedido, são 20 sacos, já está pago para Jesus. Foi quem está pagando, é Jesuíno de Sorocaba, que doou R$400. José Eurides Pulido, doou R$150. E uma pessoa que não quer se identificar, doou R$100. Aqui o cupom fiscal do cimento. A mão de obra de Carlinhos é R$240. Quem está pagando é Fernando de Braga. Ele mora em Portugal. Doou R$200. E Antônio Bispo dos Santos doou mais R$200. Totalizando R$400. Menos R$240 que vai para Carlinhos. Sobrou R$160. Que é da madeira que nós vamos futuramente comprar para os quartos. Cobrir. E aí, Valdirinha? Glória a Deus. Você tem o que dizer esse povo maravilhoso? Eu só tenho a agradecer. Muito obrigada. Que Deus dê muita saúde a eles. E você, como se sente vendo sua casa já perto da mãe? Muito feliz. Estou feliz demais. É uma bênção, né, Valdirinha? Daniel é trabalhando, né, gente? O tempo todo aqui. À tarde ele estuda, faz o sexto ano, né? Ana Lu não está aqui, né? Tá na escola. Ana Lu não está aqui porque está estudando, né? Estuda de manhã e ele estuda à tarde. Então, meus parabéns que você é estudioso e trabalhador, né? Carregando o dinheiro. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu te agradeço por você. Eu senti que eu fiz. E esse povo todo dia aí, tá? Nossa Senhora. E você fica o dia todo carregando água, hein? Tá emocionada, Valdirinha? Valdirinha se emociona toda vez, a bichinha, né? Mas é uma bênção de Deus, Valdirinha. As pessoas... E assim, eu penso que se surgir... Se eu não falei o nome de alguém que fez a doação, por gentileza, reenvie o comprovante pra mim, porque pode uma ou duas mensagens passar despercebido, que são muitas mensagens chegando, né? Por favor, vocês reenviem se por acaso eu não falei o seu nome. Então, nós já temos o material, que é os tijolos, os blocos para construir os dois quartos. E o cimento. Ô, Paulo, você acha que com os 20 dá certo? Os 20 sacos. Para concluir tudo. Paulo disse que dá certo. Aí, depois, se chegar mais doações, vai ser para
a madeira e a telha, que também vai ser pouca coisa. E quando finalizar isso, eu vou dizer a vocês que não façam mais doações no meu Pix, tá certo? E se quiser ajudar a Valdirene diretamente, eu vou deixar o Pix dela quando terminar a obra. Não deixo agora, porque Valdirene disse que o Pix, o aplicativo tá travado. É, tá bloqueado. Tá bloqueado. Então, por esse motivo, eu não passei o Pix dela. Mas estou prestando contas de tudo que está sendo recebido a cada um, tá certo? Então, muito obrigada. Tem mais alguma coisa a dizer? Deus abençoe eles todos. Tá bom, Valdirene. É muita gratidão, né? Um carrinho, eu nem sabia que você construía, fazia os blocos, né? É. Então ele veio aqui para fazer os blocos aqui e vai cobrar só a mão de obra e vai ser com o cimento aqui da obra, né? Então, isso. Muito obrigada, carrinho. Nada. Quando eu entregar ele o recibo, que quando terminar, aí eu envio para os doadores que contribuíram com a mão de obra, tá certo? Agora eu vou mostrar o carrinho trabalhando aqui. Ô Carminho, por que é que você tá aguando os blocos? Tem que aguar quantas vezes ao dia? Umas 3 vezes, tem que aguar bem aguado, aí deixa secar. Sim. Se não aguar, fica muito fraco. Eu queria aprender a fazer, mas eu percebi que se eu for fazer, vou terminar igual uma aguila, musculosa. Aí aqui está os doces, que foi... Pega aí, por favor, Daniel. Foi R$70 de doces. A notinha tá aí, viu? Uhum. Já entreguei a sua mãe, foi a nota? Peguei. Aí aqui tá essa compra de R$100. Pode pegar. Essas são as hortaliças que um primo meu mandou pra você. Uhum. Trabalha, ele é de Sítio Camaratuba. E aqui essa cesta básica. Você pode pegar. Eu tô segurando o celular aqui. Já por baixo não arrasou. Pronto. Tá entregue, né? É, muito obrigada. Ela... Por nada. Diga a Ana Lu que eu mandei um abraço. Tá certo. Pessoal, aqui eu peço perdão a vocês, porque na edição do vídeo eu percebi um barulho imenso do trabalho. E lá não dava pra perceber esse barulho, mas quando eu fui verificar o vídeo... Ficou muito barulho, então prometo no próximo vídeo não haver nenhum tipo de ruído no vídeo. Obrigada a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. E o Salmo 121 diz: de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor Deus que fez o céu e a terra. Ele é o seu protetor, está sempre alerta e não deixará que você caia. O protetor do povo de Israel. Nunca dorme, nem cochila. O Senhor guardará você. Ele está sempre ao seu lado para protegê-lo.